Você já se viu tentando escolher uma lavadora de alta pressão barata e ficou mais confuso do que antes? Com tantas opções no mercado, fica difícil saber qual realmente vale a pena, não é mesmo? Hoje, nós vamos comparar 3 das mais procuradas com preço abaixo de R$600. Philco PLP 2.600, WAP Bravo 1.800 e Lavor Fast 120. Qual delas é mais potente? Qual economiza mais água? Qual é a ideal para você que quer lavar o carro, a calçada ou até mesmo aquele quintal sujo? Fica comigo até o final porque eu vou te mostrar os prós e os contras de cada uma e no fim conto qual é a melhor de acordo com o seu perfil. E ainda deixo o link com o menor preço aí na descrição. Philco PLP 2.600. Moderna, robusta e surpreendente, a Philco PLP 2.600 se destaca logo de cara pelo seu design moderno e robusto. O corpo em plástico resistente traz um visual mais sofisticado, com detalhes em preto e rodinhas que ajudam no transporte. É uma lavadora bem construída, com alça ergonômica e espaço para enrolar o cabo elétrico e a mangueira, facilitando a organização depois do uso. Apesar de ser um pouco mais pesada do que as outras, são cerca de 7,5 kg, ela transmite uma sensação de produto mais resistente e durável. Em desempenho, a PLP 2.600 se sai muito bem. Ela conta com potência de 1.800 watts, pressão máxima de 1.950 libras por polegada quadrada, PSI, e uma vazão de até 330 litros por hora. Isso significa que ela entrega uma boa força para remover sujeiras pesadas de pisos, muros e calçadas, e dá conta de lavar carros com eficiência. O jato é regulável e tem bom alcance, e a mangueira de 5 metros oferece mobilidade razoável, embora pudesse ser um pouco maior. Ainda assim, é um modelo que equilibra potência e eficiência. O ponto forte aqui é a eficiência com versatilidade. Você consegue utilizar tanto em limpezas leves quanto em tarefas mais exigentes, sem perder rendimento. A Philco também oferece suporte técnico bem estruturado e garantia de 1 ano. É uma opção interessante para quem quer uma lavadora que dure, que tenha cara de equipamento profissional e que entrega mais do que parece pelo preço. WAP Bravo 1.800. A campeã em praticidade é a WAP Bravo 1.800 já é uma velha conhecida do mercado brasileiro, e não é à toa. Seu design é mais compacto e leve, com apenas 5,7 kg. Ela é ideal para quem precisa de uma lavadora prática para o dia a dia. Seu corpo em plástico rígido é resistente, embora menos estiloso do que o da Philco. Possui um cabo elétrico bem longo e suporte para enrolar a mangueira, além de um bico ajustável bem simples de usar. Ela conta com potência de 1.700 watts, pressão máxima de 1.750 PSI e vazão de 300 litros por hora. Na prática, isso significa uma lavadora muito eficiente para uso doméstico leve a médio. Calçadas, bicicletas, carros, churrasqueiras e até paredes externas. O jato tem boa pressão, e o alcance é facilitado pela mangueira de 5 metros que, mesmo com o corpo compacto da máquina, oferece mobilidade suficiente para ambientes médios. E o melhor, o motor é confiável e faz pouco barulho. O grande diferencial da WAP Bravo 1.800 é a facilidade de uso. É a mais fácil de montar, a mais leve para carregar e a mais intuitiva para quem nunca usou uma lavadora antes. É indicada para quem quer algo simples, direto ao ponto, sem complicação e que funcione sempre. E claro, com o selo de confiança da WAP, que é referência no Brasil quando se fala em lavadoras de alta pressão. Lavor Fast 120. Potente, leve e com bom custo-benefício. A Lavor Fast 120 é uma italiana com boas credenciais. Seu design é mais simples, com acabamento em preto fosco e detalhes em amarelo, mais funcional. Ela é extremamente leve, pesa apenas 4,8 kg, o que facilita muito o transporte e o armazenamento, principalmente para quem não tem muito espaço. Apesar da leveza, é resistente e conta com suporte para a mangueira, acessórios e cabo elétrico. Na ficha técnica, ela impressiona. São potentes 1.600 watts, pressão de 1.740 PSI e uma vazão de 342 litros por hora, o que garante um ótimo rendimento na limpeza.
A mangueira é um pouco mais curta, com 3 metros, o que pode ser um limitador para quem precisa de mobilidade. Em contrapartida, o desempenho compensa. O jato é forte e consistente, e o uso de detergente com o sistema de sucção direto é simples e eficiente. O ponto forte da Lavor é o rendimento por minuto. Por ser leve e potente ao mesmo tempo, ela se encaixa bem para quem quer limpeza frequente com agilidade, ideal para quem precisa limpar varandas, motos, pisos encardidos e áreas menores com rapidez e eficiência. E o custo-benefício é excelente, sendo normalmente a opção mais barata entre as três. Comparação e recomendação Finalagora, que você já conhece os detalhes de cada uma, vamos ao comparativo direto. Philco PLP 2600, 1800 watts, 1950 PSI, 330 litros por hora, 7,5 kg, 5 metros WAP Bravo. 1800, 1700 watts, 1750 PSI, 300 litros por hora, 5,7 kg, 5 metros Lavor. Fast 120, 1600 watts, 1740 PSI, 342 litros por hora, 4,8 kg, 3 metros. Qual é a melhor lavadora abaixo de R$600? A resposta depende do seu perfil. Para quem busca potência e robustez, a Philco PLP 2600 é a mais forte e completa. Para quem quer praticidade, leveza e facilidade no dia a dia, a WAP Bravo 1800 é a melhor pedida. Para quem procura o melhor custo-benefício com ótimo desempenho em áreas pequenas, a Lavor Fast 120 entrega mais por menos. Os links com o menor preço de cada uma estão aqui na descrição. Dá uma olhada e veja qual cabe melhor no seu bolso e no seu estilo de uso. E aí, qual dessas lavadoras você acha que combina mais com você? Conta aqui nos comentários, vou adorar saber. Se este vídeo te ajudou de alguma forma, deixe o seu like e se inscreva no canal para não perder mais comparativos como este. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo com mais dicas e comparações para facilitar a sua vida.